Parabéns, Júlio. Vamos jogar junto, cara. Bora, bora, bora. Quem é que vai chamar? Liga! Quem é que vai chamar? Liga! Quem é que vai chamar? Liga! Organiza tudo aí no final de Mais um na área! Mais um! É o fogo, Mais um na área!
Léo! Léo! É 0-0, né? Mano, se mais apesar de eu ter alguma dúvida, certo? Depois é só mandar o acho que ele está vindo assim. Vamos, traz a bola, traz a bola. Mas depois é só mandar mensagem lá. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Calma, pessoal, ninguém fala. É só jogar a bola, vamos jogar. Calma, calma. Vai!
Tavares? Continua a te ajudar para apontar a equipa que está presente, a equipa principal. Hoje não entra em papel. Confirma aqui o Rodrigo. Que tem equilíbrio, o que ele diz, a Rivalha. Muito bom nome. É o teu, né? Vale, de bom. Tiago, então segundo aqui, com o trio que eu tenho aqui um Tiago que ela veio assim. Hugo! Hugo! Me perdeu? Não pode ter uma bola, atenção, falta, só tem um gol. Vamos voltar e não pode ter. Calma, calma. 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 Calma, calma.
boa, boa! Quem vai ganhar? Quem vai chutar para chutar para o fundo? Linda, linda equipa, isto mesmo, linda, calma, calma. Como é que é? Caiu fora ou foi? É, sinto bem, né? Até estava com um bairro, Bora, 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 bora
Pega, pega, Nuno! Ah, tuba, tuba! Atirou! Rodrigo! Rodrigo! Mais rápido, Bonito! Não para a frente dele! Tempo, não sobe, né? Tempo! Em cima, pessoal! Vocês têm que mudar o nome, será? Eu sou outra, eu sou um não português, cara. Eu só tenho um Sousa aqui. Estou igual, estou igual, mano. Está tipo bolado. Árbitro! Árbitro o quê? Olha, caralho! Foi nada, mano. Foi nada, mano. Foi nada, mano. Thank you.
Júlio, joga a coca, Júlio! Joga a coca! Chuta, caralho! Subiu a bola, mano! Puxa, vai! Ci sta come un perché se ci
Vai,
seja qual a minuto. Já tem chave, ó, Ivan? Eu já levou a chave. Thank you.
Sorry.
Atunci vira joc rapid, fără, isu! Da la! Anda! Fără, Vladin! Calma, noi așa că am să dormim, mă! Calma! Bora!
Volta mais rápido, caralho! Não tenta que a bola não suba, por amor de Deus. Já foi! Bora, baliza! Bora, malta, 5 minutos, bora!
Mas estão distraídos, mano. 3 minutos! Não, são 5, é isso? Vai uma bola, uma bola! Vou só do corpo! Toma! Um zero de Flamengo! A seguir! Hugo e Sousa! Tem que ser rápido! Hugo e Sousa! Hugo e Sousa! Bora, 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 vai! Pra cima, pra cima! Pra cima! Vai. É tudo ou nada, Tudo ou nada! Olhão Tunes, olhão Tunes! Olhão Tunes! Sabem dominar uma bola. Mas ele é que é o árbitro, ele para o tempo, senhor. Sim, mas estamos, o tempo não para quando a bola saísse. Não, ele não para o tempo. A bola está aqui, calma. Quando é falta, a bola está aqui. Ele não para o tempo. O senhor é que tem sempre razão, nunca são os árbitros. Há bocado foi do outro jogo você que expulsou o treinador. Como é que o senhor treinou? Não estou explicando ninguém. Acabou. Não estou explicando ninguém. Acabou. Sim, mas é o árbitro. Acabou. Quando é falta, ele não para o tempo. Ganhaste um jogo, caralho. Sempre linguagem. Calma com isso. Justiça. Olha, uma coisa certa. Se houver dúvida, vocês têm uma filmagem. Se houver alguma dúvida nesse caso do rádio, vocês têm uma filmagem. Vocês têm uma filmagem. Vocês têm uma filmagem. Vocês têm uma filmagem. Vocês têm uma filmagem.
Olha, é o seguinte, Renato, eu já pedi para ninguém falar. Quem fala aqui sou eu, com a organização. Eu não quero ver ninguém falar com o organizador. Eu é pior. Não, vocês são seis. Deve ser boca. Bora. Mas é assim, atendemos. Nós temos que atender a empresa.